Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. Já já nós vamos, agora sim, já estamos chegando, daqui a pouquinho, em todas as suas emoções e vamos curtir juntos. Que confronto com tantas histórias. Imperdível, grande jogo, promessa de um grande espetáculo. Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo aqui da... Muito bem, autoriza o árbitro. Mexeu na bola, começa o jogo. E vamos ao trio de arbitragem. Vamos lá, o trio de arbitragem. Vamos lá, Salve Espínola. O juiz é bom, Salve Espínola? Experiente, Galvão, disciplinador. Chegou por ali para tirar dele. Falta nele. Aí tocou de cabeça. Eu acho que mais do que ficar com a posse de bola, que é importante, tá jogando como se fosse ritmo de treino. Precisa dar uma acelerada. Parte. Trabalho de lado. Saiu bem, abriu espaço. Bateu pro gol! De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Essa enfiada de bola na frente. O Palmeiras. Tentativa do toque. Lá vem tocando. Falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa, como fez agora, a bola acaba no encaixe. Fortaleza. Saiu bem, abriu espaço. E aí vem chegando a bola batida de longe. Partiu a bomba. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa, como fez agora, a bola acaba não entrando. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos. Partiu, levou bonito, linha de fundo. Haja coração. Rony. Tocando. A ótima enfiada de bola na esquerda. E vai pra cima, já tá meio desesperado com ele, tentou jogar de linha de fundo. Também vai tocando curto o time. Tocando. Os jogadores de meio de campo têm que segurar essa bola e cadenciar o jogo. Senão fica esse ataque contra a defesa e ninguém aparece nada. Poderia agredir e tentar arriscar um pouco mais. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Parte. Trabalho de lado. Limpou bonito. Bateu pro gol. A enfiada de bola muito forte. O Jorge ajudou. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol do Palmeiras. A zero, muda a cara do jogo, muda a história do jogo. O Palmeiras tem muito jogo a essa altura, meu amigo. Haja coração de um lado e do outro. E além da qualidade, hein? Apita duas, três vezes ali o árbitro, guarda o apito no bolso e termina o primeiro tempo. Muita. A bola, tá valendo o segundo tempo, vamos lá voltar ali para nossa casinha. Pela direita, o Palmeiras, pela esquerda, Fortaleza. Pega dali, pega daqui. O lançamento é muito forte. Saiu para fazer a defesa. Tocando. Aí o Mike.
De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Meteu pela linha de fundo a escanteio. Teria sido empurrado por trás ali. Vem trazendo para o meio. Puxa mais atrás. 15 minutos do segundo tempo. Essa é aquela hora que a gente já não consegue mais ficar parado. Insiste no lance. E essa bola que ele matou no peito. Ele olhou para fazer o cruzamento. Mas que o jogo é bom, é. Lá e cá. Apenas lateral. E chega atropelando, chega cometendo a falta. Chega fazendo falta por ali. Escorou de cabeça. Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. Mário. Já está marcado o impedimento. Já está marcado o impedimento. Aí o Mike. Parte. Trabalho de lado. Como sempre, não tem pressa. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. Lá vem tocando. Saiu bem, abriu espaço. Júnior está começando a conseguir mais espaços ali na entrada da área. É, através do acerto de passe e da movimentação dos jogadores, né? Também vai tocando curto o time. O Palmeiras fica pedindo ali ao lado dele. Bateu pro gol! Bem pé direito, bateu, a bola desviou. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. Tem a chance! Vai ganhando por 1-0. Do Palmeiras! Do Sul.